The rain here in the state of Paraná going crazy. Look at that. Huh? Nice. É uma cidade muito linda. Cachoeira Pinguim. Today in another new, super new unexcited chopper at the state of Paraná. Yes, I am back here in the state of Paraná one more time. Enrique Morris YouTube channel. I am so glad to see you, everyone, you know, watching my videos, those comments, likes, and etc. All the beautiful support from the people of Brazil. I am on my way to the waterfall. I don't know what it is. Certainly I found it in Google Maps. Okay, and if you are new, my name is Enrique Morris. Ok, galera, eu sou a persona que vai enviar, a levar para todos vocês imagens com drone e outras câmeras, fazendo o meu melhor possível para que vocês fiquem com mais energia e tratem de sair da casa e fazer sua mesma aventura, entendeu? Llenar de energia com a natureza, sozinho ou não, com a família. Vai lá, descobre. Isso é bonito da vida, pegar momentos, porque quando a gente vai embora, não vai levar nada. Maringá is the name of this city, guys. And this is beautiful. What's the most beautiful part about this is like this city is one of the, is categorized here in Brazil for one of the cities who have more trees, you know. I mean, they have trees in the middle of the city out there. It truly is a beautiful city. Everybody doing sport. Maringá is located at the interior of the state of Paraná. What a coincidence, eh? Because where I live is at the interior of São Paulo, Brazil. E acho que é uma cidade muito linda, muito linda. Yeah. So let's just keep going. Not easy, but vale la pena. La pedaleada, el esfuerzo, es parte de la aventura. Eu acho que é algo muito bonito, gente. Se você gosta de deporte, se você gosta de caminhar, se você gosta de natureza, não tem como. Fique lá por você mesmo, e descobrir.
E é isso aí, galera. Aqui eu estou tentando o melhor possível, porque acontece que aqui no estado do Paraná e em muitas partes do Brasil, o planeta Terra está muito louco, mudando o clima. Tem fortes chuvas aqui, todo está água, chuva. Uma chuvarada, como aqui falam os paranenses. assim que eu aprendi aqui, não sei. Então, só estou brincando, gente, com muito respeito para todo o povo bonito e lindo aqui do Paraná. Saludo, Enrique Morris YouTube channel. Subscreva aí, curta meus vídeos, dá o dedo like e compartilhar muita natureza. E aqui eu estou em outra aventura aqui no caminho para descobrir uma cachoeira perto da cidade com o nome de Cachoeira Pinguim em sua cidade. Então, galera, as you can see here, all the panorama, all around being changed, you know. More, you know, nature, more savannas, you know. This is what I'm talking about, right? Hope that waterfall, we can reach there without no issues whatsoever. It's part of the adventure. So, I'm here in a place, but it's not really the waterfall I've been tried to track, you know, by the Google Maps. Cachoeira Pinguim. Apparently the name of Pinguim is like the penguin, you know, from the Pole North, you know, all those areas. Anyhow, here is the GPS will tell you to come, but this is not the place. Do not come here. So for me, I have to go into that forest and see if I can get that waterfall. Senhor, então tenho que ir na cachoeira, tenho que caminhar no mato, certo? E descer no rio. E descer no rio, escutou, gente? É mais ou menos como você nunca experimentou isso aí, essa aventura. É mais ou menos 500 metros do rio. 500 metros. Mas agora vai falar no português, gente, galera. Se vier pra cá e o GPS joga vocês aqui, não é aqui, tá totalmente errado. Alright, here we go. Here we go. Okay, the mister who live here, the owner of the place, he says down the road here, and practically have to find the river. You heard of the tree, find the river. I don't have my machete here, but it's beautiful. Look at that, huh? Nice. So amazing. I saw the river right there. It won't be that hard. It's been heavy rain. Let's see. Let's see. That's what I said, you know. No, this is a truly adventure, guys. Coming so far away, and the GPS put you in another place, you know, we're not supposed to be. Let's see if I can find this, you know. Guys, I don't know. The river's right here. Okay. Alright. It's showtime. Oh boy.
bare feet like this. Então, sem sapato, o calçado é mais difícil, mas eu tô aqui, galera. Tô aqui, consegui chegar aqui no lugar, ó. Que lindo lugar, ó. Galera, se você mora aqui no Maringá, meu Deus, você tem muita natureza. Sai da casa, aproveite, a vida é uma e muito rápido. Você vai fazer dinheiro, fazer muito coisa material. Vai, quando você vai embora, o que você vai levar? Momentos, pegue momentos, essa vida. Vai lá, vamos ver como fica esse vídeo. So, galera, se gostou do vídeo, curta aí, compartilhar. Se é você daqui de Maringá, se é você de Colômbia, Europa, United States of America, qual seja que o seu país de onde está você curtindo, compartilhar a natureza, cara. E se não, sai você mesmo e faça a mesma aventura para que pegue bons momentos e suas energias com a natureza. Por verde é terapia, tá bom, galera? Então, qualquer detalhe, vai lá na descrição do meu vídeo e aí vai ver todos os detalhes da cachoeira, de onde fica. So, se inscreva aí, se é novo para o meu canal, compartilhar meu canal também. E é isso aí, galera. Quero todos vocês, forte abraço, todo o melhor do mundo. E fique atento, porque isso aqui é
capítulo número 1 aqui, uma vez mais, no estado do Paraná, interior de Paraná, Maringá, cidade. Tá bom, galera? Falou, tchau, tchau.